Opa, tudo bom, Zé? Bora que bora, rapaziada. Vamos engolir aqui. Cara, opa. Nossa, mano, que amassado. Olha lá, mano, não grudava. Não tá grudando. Kill. É muito zero, mano. Não tá. Nossa. Aí, tropinha. Correndo, né? Já vou dar o que no canal, tá? Vou ficar famosão nisso. Peraí, tropinha. Peraí, tropinha. Já tá certinho agora. Já tá certinho aqui na live. Vai ver aí na rua. Um no YouTube e um na web. Ave Maria, tô cover. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Opa. Travou, mano. Ai, ai. Calma, tropa. É assim mesmo. Primeira do dia. Foi da. Não grudou nenhuma. Assim mesmo, tropa. Opa, calma aí. Ah, também é a palavra-chave não, pai. Desmutei. Triple kill. Por que você que é motosa? Ave Maria. Olha esse cara, velho. Meu Deus, cara.
Estrada. Isso. Meu Deus, mano, que cara ruim. Nerd, nerd, nerdão, nerdão. Aí, agora é hora. Ah, Hello Kitty atrasado, mano. Muito ruim, velho. Opa, me tira pra cá. Opa. Que isso? Agora eu amasso, troco no bairro. Eita. Falando que agora eu tô em chance, gente. Ave. Ave. Saber, pai. Olha, gente, pensei que não grudou nenhum, cara. Ei. Dei capa, parça. Nossa, dei capa e não deitei uma. Oh,
aquele cara não dá não. O que é? Quem fazer? Olha que dor na cabeça, cara. Eu morri pra ele ainda, velho. Triple kill. Outro toque. Já tá escutando música, velho. Mãe! Mãe? Oi! Aí, ó, viu? Oi! Nada! Nada mesmo, porque você não comeu a comida. Eu não tô falando que você não come. Ai! Finaliza. Não veio pra granada. Já perfeito. Pode plano. Matou já. Opa, tô doido. Nem é, já é. É pisada, minha tropa. Até mara! Deu um mortal e parei no ar ainda, ficando na fé. Eita, tropa. Vamos ver. Você tá ouro ainda, não sei. Onde você pega a besta? Não sei. Fazer 3 horinhas de live, hein, tropa. Eita. Tô chegando. Tem quantos por cento? 39. Vamos fazer até chegar no 10. Não. Fazer uma horinha só, tropa. Fazer 3, não. Tô de boa. Tá de boa, mano. Quantos minutos? Dá pra fazer mais live ainda. Você tem que entrar em sala, rapaz? Eu tentei entrar em sala? É. Tentei. Thank you.
dou uma só. Nossa, mano, a paciência tá muito ruim, mano. Cabelo? Ah! Vai lá, tropa. Deixa eu ver essa ciência aqui. Vai com a minha aqui rapidão, mas depois você muda a tua aí, Zé. Eita, boa! Opa, opa, quatro. Nossa, revelei a sente do malandro. Opa. Puta tropa, já vi sem negro ali, velho. Ah, agora eu sei, né, velho? Tá mandando. Pode fazer um gel aqui na live. Hã? Foi dentro da live, pode dar seu gel. Opa, Carolzinha. De boa, Carolzinha. Opa, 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 Pocotó. Ave Maria, vou cair aqui. Não respondo os caras da live. Ai! Já tomou. Dá caroto, caroto. Já finalizo, né? Que eu não quero perder essa aqui, não. Quiser jogar, eu vou liberar o código de equipe lá. Eu vou liberar lá. Mano. Eu te vi? Sim. Vou sair aqui. Agora não dá. De boa, você tem que ficar assistindo a live então. Focar a bateria. Se quiser jogar, hein, rapaziada?
vai ver o que eu fiz aqui. Cara, trouxa, não ficou nada. Tô zoando, preso. E é vapo-vapo. Ai, ah, não, cara, eu dei capa. 137 aqui, 137 aqui. Ah, eu dei 137 ali, cara. Boa, moleque.